Olá meninas, tudo bom com vocês? Hoje eu vou mostrar um pouquinho pra vocês das minhas gelalas novas, gente. Essa daqui é uma torre, aqui. Uma torre que é da Gelalé Slime, torre tradicional. E ela tem 3 cores, rosa eu acho que é um choque, amarelo e roxo. Daí, gente, eu trouxe uma participante nova também, que o nome dela é Elisa. Eu tenho, eu acho que umas 6 filhas até agora, mas eu acho que essa aqui é a mais velha que tem. Daí vamos começar a abrir, gente. Já volto pra vocês que é muito difícil de abrir. Ai, gente, voltei com elas abertas aqui. Vamos começar por qual, gente? Vou começar pela roxa, porque é em homenagem à minha filhinha. Esqueci o nome dela. Elisa. Ó, gente, que linda. A roxa. Nossa, ela fez um barulho muito estranho. Ó, gente, o barulhinho dela. É muito bom, gente. Agora vamos ver o clique. Tipo um teste para as slimes, para ver se todas elas estão boas. Ah, tá bom. Ó, gente. É muito bom, gente, slime. Vou colocar no potinho. E vamos pra roxa. Pra roxa não, pra amarela. Olha que linda amarela, gente. E no final, gente, eu vou fazer uma bolha com todas. Não vou misturar, gente. Ó. Ela fez um barulhinho. Ah! Gente, não liguem que minha mãe tinha me chamado. Ó. Que lindo. Agora... A gente fez o clique com essa, não? Não fizemos. O clique dessa daqui não tá tão bom. Mas... Não liguem também, porque eu não sei fazer flip, gente. Ai, meu Deus. Agora vamos pra última, a rosa. Ai, gente, olha que linda. A rosa. Vamos ver o clique dessa. O clique dessa daqui é bom, um barulhinho. Daí, gente, vamos... Não olhem também pro flip. Gente, eu já falei isso. Ai, meu Deus. Agora vamos fazer a bolha. Soltei com todas elas aqui, gente. A roxa, a amarela e a rosa. Então, gente, vamos começar pela amarela dessa vez. Então, vamos lá. Gente, eu vou esticar e eu já volto com vocês. Gente, voltei com a amarela esticada, então vamos testar. Ai, gente, fez muita bolinha. Eu vou estourar. Ih, gente, não tava estourando. Estourou uma. Ah, murchou. Agora vamos pra rosa. Voltei, gente, vou tirar ela do pote. Então, a mesma coisa que antes, vou voltar com ela aqui. Voltei com ela toda esticada, gente. Então, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Olha, gente, vou estourar. Vou abrir aqui. Ai, gente, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E já aproveitem de o seu like. E se inscrevam no canal. Compartilhe com os amigos e tchau, tchau. Ai, ative o sininho das notificações.